Bom, pode começar? Tá, tá, já tá. Bom, é, boa tarde a todos vocês, boa tarde também a toda a torcida do Botafogo, em nome do Presidente Adalberto Batista, em nome de todos os torcedores, eu venho aqui a fazer a apresentação da nova comissão técnica. Gostaria, até por questões de agenda, é, apresentar, começar pelos dois auxiliares que o Caio Zanardi traz. O Márcio. É, Márcio Zanardi tá traz. Para irmão, né? Ele quer o meu... Seu pra... pra... irmão, né? né? Pra... Pra para que, que eles possam é, dar andamento na preparação do treinamento, para não, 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 não existir atraso, ok? É, primeiro, o professor Bebeto. O professor Bebeto foi campeão olímpico com a seleção brasileira masculina. É um profissional que passou aí na sua, na sua história, tem passagens pelo Vasco, São Bernardo, Goiás, enfim, Criciúma, Flamengo, Corinthians, Grêmio, seleção brasileira, como já foi dito, Chapecoense. São José de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, Santos, Atlético Goianiense, enfim, vários grandes clubes. É um profissional que teve a sua história iniciada na análise de desempenho, certo, Bebeto? E, e hoje ele é auxiliar técnico do, do, do professor Márcio Zanardi. Tá bem? Então seja bem-vindo, Bebeto. Tá. Queria mais fazer essa apresentação para os companheiros aí da da imprensa que de Ribeirão Preto, tá bom? Você quer falar alguma coisa? Não, agradecer a essa é equidade, a gente está à disposição. E que pergunta? A gente vai gravar você. Obrigado. Né? Hum. Ah, só uma boa a todos presentes, né? A de Botafogo também, uma grande satisfação, né? Estar aqui, apresentar essa camisa, e que a gente possa juntos, né? Trabalhar, comissão técnica, hum. jogadores, jornalistas, imprensa, enfim, e, evidentemente, a nossa torcida. a gente possa juntos aí, porque o nosso objetivo, né? Todos os juntos que fazem contato conosco, quem está à disposição. Bom, agora apresentando o Caco Espinosa, é, tem uma, um histórico bastante vasto aqui de várias, várias competições que ele já disputou, alguns em categoria de base, outros no profissional. Ali, o último trabalho dele é, é no, é no Atlético, Clube Atlético Paranaense, é, iniciou no Grêmio, passou por Fluminense, RS Futebol Clube, teve estágios no Barcelona. É, foi treinador do RS Futebol Clube, depois, posteriormente Santa Cruz Futebol Clube e, e entre outros grandes clubes aqui do futebol brasileiro, Boa Vista, enfim, vários ótimos clubes e e também tem uma uma carreira bastante consistente em termos também de conteúdo, de estudo e vem como auxiliar do professor Zanardi. Seja muito bem-vindo, Caco, fica à vontade também. Obrigado. Assira também dizer que é um prazer enorme estar aqui meus vestindo a camisa do Botafogo. Vamos trabalhar demais, né, da nova. Com certeza. para a gente fazer esse time evoluir, e sair dessa situação que a gente tá hoje na tabela, precisamos olhar mais para cima, precisamos trabalhar muito para melhorar bastante e entregar o que o torcedor está esperando. Valeu, cara. Obrigado, Obrigado, viu? Valeu, André. Bora, Valeu. bora Obrigado. trabalhar, Obrigado. né? Obrigado. Deixa eles trabalhar, A gente tem a antes do Toninho falar é, o Bebeto, ele, é, ele trabalha junto com as bolas paradas, né? Hoje o futebol se contrata treinadores de bola parada, né? Principalmente lá fora. E o Bebeto vem com uma especialização de bola parada, estratégia de jogo, o Caco na montagem de trabalhos, leitura, balanços, da parte defensiva. Então a gente consegue unir todos os pré-requisitos. São dois treinadores, na verdade... Junto comigo para que a gente possa hoje ter uma comissão com três treinadores e dividindo as funções que o jogo pede, né? Então são pessoas aí muito capacitadas e ficaram muito felizes e honrados com essa, é, com essa contratação, com essa oportunidade de vir aqui para o Botafogo. Bom, dando continuidade agora, a gente vai apresentar o professor Márcio Zanardi, 46 anos, é, alguns títulos é, importantes na carreira, como Copa Paulista, acesso à Série C do Brasileiro pelo São Bernardo, campeão do Troféu Interior, que era que se chamava em confidência, né? Em 2023, é, multicampeão das categorias de base, tem uma, um aproveitamento muito importante. Era uma das referências nas categorias de base enquanto trabalhou nela. É, só na base, ele trabalhou em Santos, Guarani, Portuguesa, Corinthians, ao nasser que foi com, se não me engano, com seu irmão Caio Sim. Zanardi, né? é, que continua lá, inclusive, continua lá, no, no, no mundo do árabe. árabe. DAX, e vem de ótimos trabalhos no São Bernardo, é, muito é, significativo. É, a escolha pelo, pelo professor Zanardi é por ele ter a competência em criar uma identidade. Competitiva. Isso ficou claro no São Bernardo dele, nesses três anos que ele passou no São Bernardo. É, não só pelas conquistas, acessos e tudo mais, mas pela organização das equipes dele, pela disciplina, pela exigência, pelo conteúdo que ele entrega e, e muito mais pela identidade que ele criou. É, é tudo que a gente quer criar no Botafogo uma identidade competitiva. O torcedor do Botafogo tem que vir ao estádio e sair. É, feliz com a entrega que o, que o clube, que o grupo de jogadores é, é, tem nas partidas. Isso é inegociável. A gente pode ganhar, pode perder, mas a entrega, a personalidade, a coragem tudo isso nós vimos nos últimos trabalhos do Zanardi. Então, por isso, ele vem, é, foi contratado, nós confiamos o projeto é, para que, junto conosco, ele possa... Entregar uma reação logo já nessa série B, nesse nessas dez partidas que restam, e construir um projeto, nos ajudar a construir um projeto para o ano que vem. Tá bem? Em nome do presidente Adalberto Batista, é, Zanardi, seja muito bem recebido, muito bem-vindo, seja feliz aqui, conte conosco, tá bem? Obrigado, gente. Obrigado pelas palavras aí, Toninho. É, eu, quando aceitei esse desafio, porque eu estava no Goiás, né? E tivemos algumas propostas, algumas sondagens, e achei que não era o momento, junto com meus empresários, junto com o Álvaro e o Pitombeiras, que não era momento, que a gente não, não queria ser taxado como treinador de livrar de acesso, de descenso. E quando vem a proposta do Botafogo, é, a gente olha a tabela, a gente fala: pô, precisamos fazer um trabalho diferente para esse time pelo menos se manter na Série B esse ano, para que a gente possa desenvolver o nosso trabalho. E fiquei muito lisonjeado, né? Eu sou aqui de São Paulo e conheço muito Botafogo, joguei muito contra, joguei, é, conheço a história dessa equipe, dessa cidade. Então é um prazer enorme é, estar aqui, vestir essa camisa. É, eu não vou prometer títulos, eu vou prometer que a gente possa. Honrar essa camisa e colocar o Botafogo no lugar onde ele merece. Então, cobrei já dos jogadores já na sexta-feira, que eu fui direto para a Goiânia. É, gostei do que vi, claro que tem muitas coisas ainda para melhorar, para porque senão nós não estaríamos nessa situação. Fui muito bem recebido pelos atletas e a gente vê muita qualidade, mas agora a gente vai mudar, vamos, vamos cobrar, vamos ter estímulos, porque acho que o treinador aqui ele precisa da norte né a gente norteia os atletas para que eles possam desenvolver dentro de campo que é o que eles mais sabem fazer então tem coisas que a gente não negocia e eu não negocio a falta de verdade eu não negocio a falta de vontade porque nós fazemos o que nós gostamos e a gente se preparou para isso e a gente mexe com paixão né acho que o torcedor é apaixonado pelo clube e a gente tem que respeitar e honrar isso daqui então Toninho, obrigado, obrigado pelo convite e por isso que eu aceitei. E eu não tenho dúvida que nós vamos vencer jogos, nós vamos se manter na série B para que a gente possa fazer um grande trabalho a partir de 2025. Zanardi, boa tarde, bem-vindo a Ribeirão Preto. Do ponto de vista de aceitação, a sua contratação, ela é praticamente unânime. Por parte de torcida e imprensa, e criou também do grupo de jogadores que você começa a trabalhar. Isso agrega para você, isso é um fator positivo ou cria uma responsabilidade maior nessa sua chegada aqui ao Botafogo? E quando houve o primeiro contato do Botafogo com você? Quem é que entrou em contato? Foi o próprio Toninho? Conta um pouquinho de bastidor com relação à sua efetiva contratação por parte do Botafogo, por gentileza. Bom, vamos lá. É, fico muito honrado, né, é, de você ter esse esse número, né, de essa aceitação. Mas eu também não me empolgo com isso, porque a gente sabe o quanto a gente precisa entregar dentro do campo, né. É, eu me preparei muito para chegar aqui, né. Então eu sou um privilegiado. Eu sempre falo que pressão é um privilégio. Né? A gente utiliza muito essa frase porque nós só vamos ser pressionados. Por fazer algo onde nós estamos com tamanha grandeza. Então, me preparei para isso. E, e cara, é, os jogadores, eu vi muita verdade, sabe? Eu vi muita verdade nos atletas, porque eu gosto de olhar no olho. E eu vim aqui para falar o que eles não querem ouvir. Porque o que eles querem ouvir, todo mundo já fala. Então, eu vim aqui para falar o que eles não querem ouvir, para que eles possam desenvolver um trabalho importante. Porque eles precisam ser profissionais de futebol. O futebol mudou. E não pode ser mais jogador de futebol. Então, eles também têm responsabilidade. Se o Botafogo está nessa situação, é porque eles têm responsabilidade. Então a gente vai tirar a vaidade. Nós temos que olhar para frente, trabalhar demais, falar pouco e trabalhar muito para que essa bola possa entrar. E eu acho que já começou, né? O gol do Vitor já é um. É um merecimento porque o Vitor pressionou, o Vitor se dedicou, o Vitor acreditou e a bola entrou daquela forma. Então essa aceitação ela é um prazer. É... Então tanto da torcida fico muito honrado e isso só me motiva a cada vez mais me dedicar mais. Eu vim aqui sem a minha família. Eu deixei minha família em São Paulo porque eu vim aqui para único exclusivamente focar full time no Botafogo para que a gente possa viver esse futebol e tentar corrigir todos esses erros. Não sei se vai dar certo, não sei o que vai acontecer, mas não vai faltar vontade e capacidade nós temos, né? Então, foi muito bom. E quanto ao do Toninho? O Toninho me ligou hoje é, nem, hoje é terça, é segunda-feira, terça-feira passada. O Toninho me ligou, estava na minha casa, na academia com a minha esposa, queria bater um papo comigo e eu ouvi marcamos um call na terça-feira à noite e na quarta-feira e aí ele fez uma sabatina a gente conversou a gente, ele fez um, uma sabatina aí de uma hora e meia porque hoje na contratação do treinador é, eu sempre falo que quem está por trás ele precisa ter convicção do que quer do treinador não adianta contratar o treinador aleatório é, ele joga de uma forma e você quer outra forma então acho que isso é muito importante então foi muito bacana e eu vi muita verdade né então eu também tomo as decisões eu também fiz algumas perguntas porque a gente também tem que saber onde nós vamos e onde nós queremos chegar então é, o Toninho conversou passei por Pitombeiras, para o Paulo eles acharam muito bacana e aí entramos no contato acertamos todas as contratações os valores e não me disforço de comprar passagem para ir para Goiânia e já entrar é, porque eu acho que quando você já é contratado assina o um contrato você precisa estar junto eu queria estar junto com meus atletas independente da vitória ou da derrota eu precisava estar com eles então foi isso que aconteceu e agora é trabalhar para caramba para que a gente possa honrar cada vez mais essa camisa Zanardi, bem-vindo de novo. Você chega agora num momento em que o Botafogo está flertando com a zona de rebaixamento, com um departamento médico muito cheio e também com uma torcida muito insatisfeita, os jogadores sendo vaiados, inclusive no último jogo que teve em casa. Queria saber como é que você tem que trabalhar com esses jogadores, qual que é a sua expectativa de trabalho e aonde dá para o Botafogo chegar ainda nessa Série B? Boa tarde, prazer falar com você. Não tem mais nada de ruim para falar para gente encarar. <laughs> É, não mas eu já estou acostumado também é, nós treinadores é, nem sempre nós vamos ser contratados nos melhores cenários né é complicado isso daí é, mas eu me preparo muito para esses desafios para essa oportunidade é, a gente está olhando jogo a jogo a gente eu falei para eles no vestiário na sexta-feira e na preleção que nós temos 11 decisões. Já passou a primeira. Nós vamos jogo a jogo agora. É, o nosso objetivo realmente é. Eu gosto do modelo de jogo, eu gosto de ter a bola, eu gosto de ter um jogo bonito. Mas hoje nós estamos focados sim em vencer. Nós vamos vencer. É, só vencendo a gente traz a confiança. A confiança se conquista com o resultado. Então, é, ter tranquilidade, ter calma. Sou muito convicto do, me fei, do que me fez chegar até aqui. Então, eu só acredito no campo. Eu acredito no treino, no trabalho, no dia a dia e passando muita verdade para os jogadores. Então, vou deixar na mão de Deus o que vai acontecer, mas eu vim aqui realmente para deixar o Botafogo na Série B e fazer parte do planejamento para 2025. Zanardi, boa tarde. Você falou muito, está falando muito em verdade, em trabalhar com a verdade. E fato é que o Botafogo, nesse último jogo lá em Goiânia, ele mudou totalmente o jeito de jogar, o estilo de jogar com o Ivan Iso, que inclusive falou que vocês, você inclusive deu total autonomia para ele fazer, é, achar, fazer, montar, escalar o time da melhor forma. Você estava trabalhando na série B, estava dirigindo Goiás, acompanhando com certeza o campeonato. Qual o setor do campo do Botafogo você acredita que. É mais deficitário hoje que você vai ter que trabalhar de forma mais intensa para conseguir esses objetivos, esses resultados que você veio nesses últimos 11 jogos do Botafogo. O Botafogo que vinha sempre numa inconstante, com jogos ruins, bons, alternando, mas nesse último jogo mudou completamente a postura. A gente viu um Botafogo mais agressivo, com mais posse de bola, jogando de fato contra o adversário. Na sua visão, qual que é o setor do Botafogo que você acha que carece um pouco mais de cuidado e atenção? Boa tarde, prazer em falar com você. É, realmente é, eu vivo futebol, né? Eu, quando eu saí do Goiás, a gente estava assistindo, a gente continua entendendo, joguei contra o Botafogo, né? E, e sempre vi que aqui era uma equipe que tinha muita qualidade. É, mas dentro do meu modelo, dentro do que eu acredito, é, o Botafogo está nesse setor, não por A, B ou C, os três setores têm problemas nós precisamos corrigir de trás para frente mas não adianta eu ter um time que não toma gol mas eu tenho um ataque que não faça gol então eu cobrei muito eles né a gente costuma dizer pô o Goiás não, oh, me perdoa o Botafogo não tem é, não teve sorte nos gols não o Botafogo não foi eficiente faltou eficiência faltou capacidade de fazer os gols então é, temos que ajustar sim o balanço defensivo. Temos que ajustar a, a linha de 3 para depois virar uma linha de dois. Tanto que é, nós mudamos no segundo tempo a plataforma e a gente foi mais agressivo e a gente conseguiu ganhar, então fazer o gol. É, precisamos pressionar um pouco mais o portador da bola, porque também é, naquele lance nós tomamos o gol, a bola do lado direito. Se a gente tivesse en encaixado a marcação, feito uma falta tática, o gol não sairia. Então, assim, tivemos chance para vencer. O sentimento ali no vestiário era, era um sentimento de, poxa, poderíamos ter vencido. Mas quem sabe não era o momento. Então, agora a gente tem que arrumar todos os setores. Eu dou atenção em todos os setores, porque eu não acredito num setor só. Balanço, encaixe de área, mas principalmente a alma. A gente precisa ter um coração muito forte ali. É, futebol sem entrega não existe. Então, a gente vai cobrar demais essa entrega dei os parabéns para o Ivan, porque o Ivan e o Murilo montaram aquela equipe para iniciar os 11 titulares, e por isso que eu não fiquei no banco, porque eu tinha que respeitar o que o Ivan e o Murilo entenderam que era melhor, mas aí lá de cima nós tomamos as decisões das trocas, e você vê, quando você vê quatro jogadores pedirem para sair porque estavam exaustos, jogadores com câimbra, já mudou o comportamento, Agora o grande desafio é você manter o comportamento. Não vale a pena só um jogo, dois jogos. A gente precisa se acostumar a jogar desse jeito. Então foi uma coisa que eu aprendi lá no Santos e com São Paulo, é ser intenso o tempo todo. A gente precisa usar o Palmeiras hoje como referência, que é um time intenso, um time que joga em transição, um time que gosta de ter a bola. Então nós vamos mexer em todos os setores, mas com muita Certeza, porque agora o momento menos é mais, não podemos querer inventar a roda porque só faltam 10 jogos. Agora é hora de corrigir o ponto principal para que a gente possa vencer e sair desse sufoco. Zanardi, boa tarde, bem-vindo ao Botafogo. É, ouvindo alguns treinadores ao longo da série B de times que enfrentaram o Botafogo, a gente ouviu algumas análises sobre o time e algumas coisas batiam, né? Que eram semelhantes. O time que se defende em linha de 5, não abria mão de jogar com três zagueiros e com os alas fechando para fazer a primeira linha de cinco. E quando atacava, a bola pouco passava pelo meio de campo, muita ligação direta nos pontas para tentar nas inversões surpreender o adversário. Essa análise que você faz também do Botafogo, como ele vinha jogando, você falava sobre primeiro arrumar atrás. É, a sua visão sobre esse esquema com três zagueiros, é, a transformação, qual a transformação, a mudança que você pretende fazer no Botafogo, sabendo que agora é jogo em cima de jogo e pouco tempo, né? É, boa tarde. É, você tem essa leitura, né? Eu, quando eu fui jogar, quando eu estava no Goiás, aquele jogo na Serrinha, a nossa análise do Botafogo era que é um time muito técnico, um time que jogava, que tinha a melhor transição da competição mas um time que errava muito no último terço, na hora de finalizar. E foi isso que aconteceu. Então a gente... Hoje o futebol ele é um jogo de xadrez, ele é um jogo de indução. É, eu não me apego é, à plataforma, três zagueiros, dois zagueiros, um, quatro, 3 três, três. O que eu quero é entender jogar com e sem bola. Porque se eu jogar com três zagueiros esticar os meus alas bem abertos e fazer esses extremos jogarem por dentro, eu posso atacar com cinco jogadores mais os meses, eu posso pisar na área com sete jogadores. Então, eu não, não deixo de ser ofensivo jogando com três. Mas desde que a gente entenda as movimentações. Mas, quando a gente estava perdendo o jogo de 1 a 0 não tinha por que você ter três jogadores, porque a gente já estava pressionando o Vila O Vila hoje é, um, é, a, é a melhor equipe que joga dentro de casa. Então, a gente encurralou, nós pressionamos. E aí, quando a gente abre mão do Rafael, que ele já estava com o segundo amarelo, porque era loucura deixar ele no jogo e um pouco mais exposto, a gente abre, né? Então, coloquei o Filipinho, pus o Badio para dentro, cobrei mais intensidade do Sabit e do Bochecha. Falei isso para o Bochecha. Bochecha é muito bom jogador, mas precisa ser intenso, precisa melhorar, precisa guerrear mais. Não importa se vai jogar 40, 50, 100 minutos. Mas que se dedique e jogue competitivamente. Cobrei muito o Pedro, né, o lateral que saiu, é, porque ele não pode sair por cansaço. Eu sei que é ritmo de jogo, não estava jogando, mas o um negão daquele tamanho tem que jogar 200 minutos. Pô. Então é isso. O Vitor Andrade cobrei bastante, o Alexandre saiu para colocar o Bruno, o Bruno competiu bastante ali. Então a gente está conhecendo o time, precisamos melhorar. Mas é um time que tem muita qualidade, é um time que tem jogadores importantes. Cobrei muito o Vitor, ele fez o gol, mas ele teve a oportunidade de fazer o segundo gol e precisa voltar a fazer. Jogador grande tem que fazer gols em jogos grandes e a gente precisa entender isso. Então, independente da plataforma, o que nós vamos deixar é conceitos, conteúdos, porque a gente pode variar. Um 3-4-3, por um 4-4-2 ou por um 4, 4, 2, um 4 3, 3 com as mesmas peças, então independente. Então precisa entender o jogo para que a gente possa tomar as melhores decisões. Zanardi, seja bem-vindo, boa tarde. É, falando um pouquinho sobre modelo de jogo, de tudo que você vem falando aqui, é, a gente observou muito o seu trabalho no São Bernardo, porque sempre foi um, um time que a gente observava e falava: pô, o Botafogo podia entregar como uhum. o São Bernardo vem entregando. E o São Bernardo teve uma característica sobre o seu comando que foi o equilíbrio. É, na maior parte do tempo, vocês fizeram mais gols do que levaram, por exemplo. Esse ano a gente está com a dificuldade de ter levado 56 e ter feito 38. Então, é, avaliando o elenco do Botafogo, as peças, o que você já conheceu, você acha que dá para montar um time que seja equilibrado, que seja agressivo, como você falou, que consiga trabalhar, que consiga é, construir jogadas e chegar num modelo de jogo que você gosta? Boa tarde, boa pergunta. É, depois o Toninho vai apresentar, né, antecipar uma situação, mas eu estou também trazendo uma pessoa que trabalha comigo para a gente trabalhar a parte mental. É, a gente está trazendo um preparador mental que não é um psicólogo, é uma pessoa que trabalha comigo há cinco anos, que quando eu trouxe para o São Bernardo foi motivo de chacota. Pô, você está trazendo um... Um, quer inventar a roda, o alto rendimento, o atleta de alto rendimento, se ele não for forte mental, ele não joga, ele não é resiliente. Então a gente mudou a forma do São Bernardo jogar pela forma de pensar. Então, assim, realmente, teve épocas que nós ficamos 11 jogos sem tomar gol. Era um time que, quando saía atrás. A gente teve um jogo contra o Botafogo que a gente estava ganhando de 1 a 0, perdendo de 1 a 0 com 1 a menos, e nós não desistimos em nenhum momento. Isso é resiliência, isso é, isso é trabalho, e isso aí é o jogador acreditar. Então, o, o Ricardo trabalha comigo há cinco anos e eu acredito muito é, em sessão de treino, porque é o que a gente fala. A gente treina a parte física, a gente treina a parte tática, a gente treina a parte... É, Várias valências, só que a gente não treina a parte mental. E eu venho introduzindo isso daqui. É, tem pessoas que acreditam, tem pessoas que não acreditam. Para mim, melhorou demais. Eu melhorei demais como pessoa, porque eu, eu acredito em melhorar pessoas, melhorar os jogadores, jogadores mais inteligentes, jogadores mais preparados. Né? A gente ac acaba dizendo que jogador concentrado erra menos. Então, é, a gente não tem tempo para fazer tudo o que a gente quer nesse momento, mas o futebol ele ele é muito bacana, ele é prazeroso, ele é diferente porque quando em pouco tempo quando a gente consegue colocar alma, consegue colocar concentração, é, entender o quanto é importante um trabalho faz com que a gente possa ter sucesso e é isso que eu quero fazer. Então é, volta a falar, eu vim aqui para construir um trabalho, não para embora. Em 25 ou em 24, eu vim aqui. Eu acredito, eu não acredito em estabilidade, eu acredito em resultado. Eu preciso ter resultado para que a gente possa desenvolver o nosso trabalho. E sem dúvida nenhuma, tem grandes jogadores aqui. E esses caras vão evoluir cada vez mais porque eles precisam ser estimulados. E não tenho dúvida que eles vão ser estimulados, vão ser cobrados e principalmente vão ser abraçados também. Zanardia. Aproveitando que você disse agora, nessa sua última resposta, que você melhorou demais como pessoa. É, com relação ao profissional, você teve as suas primeiras experiências como treinador no Amador, se não me falho uhum. memória, dirigindo um time de OAB, da Ordem dos Advogados do Brasil. De lá para cá. Ele sabe tudo, hein? hein? Bom repórter você é. Obrigado. A gente estuda um pouco. Caramba! É... é como é que você faz uma leitura sua hoje, enquanto treinador? É um técnico que quase foi para o Corinthians, né? Um time de grande expressão do futebol mundial, é, bateu na trave de ser contratado pelo Corinthians esse ano e a sua chegada ao Botafogo. Que leitura? Olhando para o espelho, como é que você se sente enquanto profissional? É, bom, vamos lá. Boa pergunta. É, eu tenho 46 anos, né? eu sou oriundo da categoria de base é, eu cheguei aqui pelo meu trabalho por tudo que eu passei é, me preparo todos os dias né hoje eu sou um cara que estou cursando as licenças da UEFA fiz todas as licenças da CBF hoje as licença pro Comebol é, mas ainda a gente é hoje nós antes eu tinha uma chancela por ser novo hoje a gente tem a chancela de ser brasileiro. Parece que treinador brasileiro não é capacitado. E eu amo o desafio, né? Então, quando eu comecei lá atrás, no Amador, quando eu fui fazer faculdade, fui estudar, é... a OAB me deu uma oportunidade, né? O então, meu primo Maurício me deu a oportunidade. Você imagina ser treinador de advogado, de desembargador, de juiz, tudo frustrado, mas querendo ser jogador de futebol e a gente introduziu a verdade, o trabalho, o treinamento e depois de três, quatro anos nós somos campeões e então foi uma coisa bacana. É... Eu comecei do zero, comecei lá de baixo. Você para ser repórter, né, para chegar onde você chegou, você não começa de cima. Então eu tô há quatro anos como treinador profissional, né? E me preparei muito, fui o único treinador brasileiro a trabalhar com o Jorge Sampaoli, que foi um cara que me ajudou muito. Eu aprendi de como fazer e como não fazer com ele, né? Porque ele é difícil. E então, a gente aprende todos os dias. E quando eu recebo a proposta do Corinthians e não vou, é, eu, eu eu dei várias entrevistas. É, Porra, você vai ficar frustrado? O que, que aconteceu? Não. Você imagina eu... Com o meu histórico de 18 anos de futebol, com 46 anos, receber uma proposta do Corinthians e não poder ir por causa de um regulamento. É, não fiquei frustrado, porque eu me preparo mentalmente. É, tenho a minha esposa, Fabi, que falou o seguinte: deixa na mão de Deus, o que tiver que ser vai acontecer, e tudo na hora certa. E é tudo na hora certa. Então, tudo que eu estou passando na minha vida é porque eu preciso passar. Se eu estou hoje aqui no Botafogo para poder desenvolver esse trabalho e sair dessa situação, é porque está desenhado para que eu possa fazer dessa forma. Então, me preparo demais e espero poder corresponder à altura desse clube. Então, vou me entregar demais para que a gente possa realmente terminar o ano com um pouco mais de tranquilidade, porque o futebol nós não temos tranquilidade, é pressão o tempo todo, mas faz parte, a gente se prepara para isso. Zanardi, eu sei que você está sendo apresentado agora, tá chegando agora, mas como já tá tendo treino, talvez já dê para gente falar sobre a expectativa para o fim de semana. Tem duelo direto ali na tabela, tem clássico do interior paulista, Botafogo e Ponte Preta fora de casa. Queria saber como é que a sua equipe, que já tá lá treinando, já que os jogadores já voltaram e já estão nessa, como é que a sua equipe está preparando para isso, porque assim, a gente está falando de duelo direto, a gente está falando de clássico. Então é para vir com força total. Como é que você está preparando essa galera já para esse jogo? Tem alguma questão especial por se tratar de clássico? E eles têm que me esperar, porque se eles começarem o treino sem sem, sem o treinador já vai começar já com problemas. Mas é essa, essa é a mentalidade. Nós vamos lá para Campinas para buscar a vitória. Nós vamos lá porque nós precisamos e jogador do Botafogo precisa se acostumar a vencer e é isso que a gente vai buscar. É, Zanardi, você falou sobre o seu tempo de trabalho com o São Paulo. Gostaria que você falasse um pouquinho sobre é, essa oportunidade, essa experiência que você teve, outros técnicos que você também se espelha, que você se identifica para ter o seu trabalho, né? Servem de inspiração. E como que você vê atualmente o mercado de técnicos no Brasil, né? Você vê hoje, por exemplo, o Flamengo anunciou a demissão do Tite, ele é considerado o principal técnico do Brasil, mas não deu certo no próprio Flamengo. Como é que você tem visto esse mercado de técnicos do Brasil e as suas influências? Ah, pergunta complicada, né? É, eu fui jogador, né? Joguei até o Sub-20 no São Paulo, é, conheci o Tele Santana, né? Então. É, professor Tesley Santana, eu, com 15 anos, me chamou para fazer alguns treinos com um profissional, com o Raí, Valber, Antônio Carlos. Então, assim, é um cara que eu me espelhei desde o começo, tomava dura com ele todos os dias. É, o Filipão foi um cara que me deu várias oportunidades de estágio lá no Burnham de Chior e no Palmeiras. Então, foi um cara que sou muito grato a ele. Né? Fui Treinador no profissional, a primeira vez quem me deu a oportunidade foi o PC Guzmão, um grande cara, um grande amigo, um paizão aí, ele já estava já tava rico e não queria mais trabalhar, e eu trabalhava diariamente para ele, então foi o cara que me ajudou muito na portuguesa. É, tive a oportunidade em 2016 de fazer um estádio com o Bielsa lá no Leeds. Foi um dos caras que eu vi pedir para construir uma casa dentro do CT do Leeds, porque ele queria morar e viver em um futebol. Então, aprendi bastante, né? Mas o, o Jorge Sampaoli foi um cara que essas coisas de Deus, né? Porque ele não não tinha abertura com nenhum treinador do Brasil e eu era o treinador do 23, do sub-20 e acabei sendo auxiliar técnico do profissional. É, eu sempre sou um cara que falo o que acho, o que penso, independente se vai gostar ou não. Eu acho que foi isso, porque todo mundo tinha muito medo dele, muito respeito, e a gente divergia, porque eu só, quer, eu só acredito em crescimento divergindo, né? Então, a minha comissão hoje, ela não está aqui para falar amém para mim. Eles estão aqui para falar o que eles acham e a gente vai quebrar o pau, mas nós vamos tomar as melhores decisões e vamos discutir para que a gente possa achar o melhor cenário. Então, o Jorge foi um cara que eu aprendi muito, que eu respeito. É, brasileiro, hoje eu tenho. Fernando Diniz, né, Que é um cara que eu tive a oportunidade de trabalhar, é, de, de estudar junto na Licença Pro. Um cara extremamente capacitado. É difícil, né? Entender como ele pensa. É um cara que é amante do futebol e eu procuro me espelhar em caras vencedores, né? Então fiz estágio com o Tite quando eu trabalhava no Corinthians. Então acho que o aí voltando à sua última pergunta, tá uma situação complicada, né? Mas é, tem treinadores bons brasileiros, treinadores bons estrangeiros, tem treinadores ruins brasileiros e estrangeiros. O espaço está aí para quem é bom. Eu acho que quem comanda, quem contrata, precisa se preparar e entender quem, o que ele quer. Eu acho que essa é a grande verdade. É, você vê aí clubes mudando de metodologia, de comportamento, porque não adianta você contratar. O Diniz, que gosta de ter um jogo de posse e depois contratar X, Y, Z, que não tem. Então, primeiro a gente precisa ter uma identidade. Quando eu venho para o Botafogo, é, eu perguntei para o Toninho, qual que é a identidade? Como que é a história do Botafogo? Como que o torcedor pensa? A gente precisa criar essas mentalidades, esse modelo, entender... Para que a gente possa. Então, é um momento sensível, sim, para os treinadores brasileiros, mas eu vejo muito estudo, pessoas se capacitando cada vez mais, mas nós deixamos a desejar, e aí os estrangeiros vieram com muita organização, com muito profissionalismo, é, com muita arrogância também, e aí acaba atrapalhando todos os cenários. Então, eu dei uma palestra na CBF falando sobre isso, e a gente precisa se preparar, eu não tenho medo nenhum. E receio que eles possam vir aqui, porque para quem é bom o espaço está aí. Então, é, conteúdo e conceitos é, é para ser compartilhados, né? O estudo está aí para ser compartilhado. Então, eu venho muito tranquilo, porque eu sei o que eu me preparo e onde eu quero chegar. Zanardi, você é um cara com ampla experiência em categoria de base. É, o Botafogo ele é um clube que tem como uma das suas principais características históricas, é, formar jogadores. O Botafogo sempre foi o celeiro de campeões, como a gente chama aqui. É, como é que você vai olhar para a base? Você conversou com o Toninho, eles te passaram isso e te pediram para ter um, um carinho especial com a base. A gente, esse ano, teve o João Costa agora convocado para o Sub-20, é, outros jogadores da base foram aproveitados: o Thales, o, o Pedro, o William, e, entre outros. É, é um pedido da diretoria também ter um cuidado especial com a base? Quando ele me contrata, ele já sabe que já tem o combo completo, né? Então, é isso que a gente fala. É, eu No meu time vai jogar quem está melhor, independente da idade. É, mas eu, eu acredito, não, não existe futebol sem categoria de base. É, quem Nós vamos vender os jogadores mais novos, nós vamos vender os jogadores que vão pegar a seleção e nós vamos formar esses jogadores, nós vamos melhorar eles. Então, é. O Toninho já sabe como é que funciona, o Toninho sabe como eu penso. É Tudo tem o um momento certo, mas se os jogadores estiverem bem, estiverem capacitados, eles vão jogar e eu vou olhar sim. Eu não vejo futebol profissional sem a categoria de base. A Se quiser fazer a última, pode fazer, a gente já mata. Bom, aproveitando também essa última resposta, é, qual é a sua interpretação, Zanardi, com relação a essa invasão de estrangeiros no futebol brasileiro? O Brasil vai completar aí, 24 anos sem conquistar uma Copa do Mundo, muitos treinadores estrangeiros, vários portugueses. O Botafogo, inclusive, fez uma aposta no seu último contra contratado como treinador o Paulo hum. Gomes, e jogadores também, né? Na América hum. do Sul, Uruguaios, Paraguaios, venezuelanos, hum. equatorianos, argentinos. Isso aí colabora para a evolução do futebol brasileiro, você que é um treinador, ou isso aí realmente é um retardo para o futebol e, e, e por isso também uma das explicações para o fracasso atual de seleção brasileira em sucessos em mundiais? É, eu acho que eu tenho uma opinião formada é, sobre o insucesso. Enquanto a gente começar a apontar o dedo e não. É, se fechar, eu acho que cabe a CBF chamar os treinadores e ter humildade para que escutar é, eu estou vendo o treinador do sub-11 ser mandado embora, estou vendo o treinador do sub-13 sendo mandado embora porque não foi campeão, é, os jogadores estão indo embora cada vez mais cedo estão deixando de ter identidade com a camisa da seleção brasileira eu cresci é, sonhando em ser jogador da seleção eu chorava quando o Brasil perdeu. Né? A primeira grande Copa que eu assisti foi de 86, né? Mas eu estudo futebol. Então hoje é, nós não deixamos, nós, nós ainda formamos, vendemos, mas eu acho que nós estamos perdendo essa essa sinergia com o nosso país. Então, o mundo mudou, né? é uma geração nova, é uma geração diferente. Eu acho que cabe a nós entendermos. Volto a falar, a invasão é, dos treinadores estrangeiros muito se deve aos que vieram, tiveram sucesso, como eu falei. O Abel, eu falo muito do Abel porque o Abel ganhou. Ele esteve no Palmeiras na hora certa, no momento certo. Se ele não ganha a Libertadores, ele ia ser mandado embora, estava sendo nome pichado. A gestão, eu acredito em clubes que tenham manutenção do trabalho, entendeu? Mas nós, treinadores, nós temos que se preparar. É, eu sei a hora que eu chego aqui no clube e não sei a hora que eu vou embora. É dessa forma que eu penso. Né? Se você trabalha full time todos os dias, por que que nós não podemos trabalhar e entender? Hoje, os portugueses, com certeza, é a maior escola de estudo de futebol, 30, 40 anos, a gente tem que saber isso, a gente não tem um treinador que ainda escreveu alguns livros, né? então é, é só biografias. A gente precisa. Eu também estou estudando para criar um livro. Eu quero, quero montar tudo que eu acredito. Acho que a gente precisa entender. É, a gente precisa fomentar essa parte da literatura. Mas é, como que você vai falar que o Filipão não é bom? Como que você vai falar que o Burici não é bom? Como você vai falar que o Parreira Zagato... Quantos treinadores brasileiros têm com muita capacidade? Então a gente precisa. Era uma outra época também. né? Então a gente não tem que apontar o dedo nessa época. A gente tem que entender que o futebol está mudando. Os europeus se prepararam para ganhar da gente. Hoje, só com qualidade não se vence mais. Está muito claro a seleção brasileira. Se não tiver estratégia de jogo, se não entender os movimentos, se não tiver um jogo de indução, se não tiver. Comprometimento com a camisa da seleção brasileira, nós não vamos chegar a lugar nenhum. É a minha opinião, tá? É, quando vocês divulgarem, é o Márcio Zanardi que pensa dessa forma. Posso estar certo, posso estar errado, mas é a forma que eu penso.